with me because you look so fine that I really wanna make you mine. I say you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair, she's so sweet. Qual a sensação de ser bicampeã do torneio da veterinária? A gente busca o bicampeonato desde o segundo período. A gente ralou muito pra isso. Nosso treinador cobrou muito da gente. O importante é isso. A gente foi, venceu, batalhou. Fizemos.